37, tá 37, nós estamos.
Ásia, visto o tráfego da companhia na final da pista 20. Afirma. Pode pouso do mesmo, manual e manter 2-0 esquerda. Faz a passagem, nem mantém, 2-0 esquerda, gol 2-1, olha lá. Autorizado pouso, 20 esquerda, 200 graus, com o motor. Livre pouso esquerda, é o 3027. Tá, mas eu vou acertar o DB bravo da 20.
Pouso na 20 esquerda, o ajuste no 013, venta de 200 graus com 12, reportar quando na final da 20 esquerda. Quanto na final? Vou 3943, autorizado a alinhar e manter 20 esquerda. Alinha, sim, 20 esquerda, está 3943. Cruzar e chamar o solo 2105. Cruza, chamar o solo 2105, 3027. Isso, autorizado a alinhar e decolar 20 esquerda, 200 graus com 13. Aqui decola, está 3923. Manter 20 esquerda. Toda a laje do gol ali mantém 20 esquerda. O gol no 7 ou 9.
tá na calha. Muito boa tarde, voo 2090, NDB Bravo, pista 20. Voo 2090, completo procedimento para pouso, 20 esquerda, o ajuste no 013, vento de 200 graus com 10, aporte quando na final 20 esquerda. Mini 13 vai reportar final 20 esquerda, voo 2090. 045, autorizado a linha iricolar, 20 esquerda, vento de 200 graus com 14. Yankee Golf Zulu, aguarde para prosseguir Cristo, o vento é de 200 graus com 14, ajuste no 0 no 3, aguarde a ascensão ao Cristo. Aguardar o Zulu. O Juliette Romeu Papá confirme sua posição. Juliette Romeu Papá na escuta. Guarde para ingresso para a barra, mantenha seu tubo leve. Suzuka é liberado, Cristo, é a parte para abandono. Com ela, Naron. Beleza, Nete? Né? Ah. Vou falar pro outro, vamos vacilar, cara. Tentei chegar na tua aula, mas cheguei mais tarde. Mas me falaram que o outro tomou um morrozinho lá. Que é o que está em Lima? É.
fugindo lá para casa. Eu ia chegar um azeitezinho, pô. Vai, meu irmão, vai bolar. Quebra. Pô, cara, vamos fechar isso numa parada. Tu tá aí na. Tu tá no Gaguelice? Na fábrica? Pô, moleque, um monstro, ele trabalha sábado, domingo, segunda. Eu tive ontem pra ser mais rápido que eu fui pra fazer o jogo na manhã. Vai executar tudo.